Fala aí, beleza? Para quem não me conhece, eu sou Anderson Marques, perito em segurança da informação. E se você veio até aqui, meus parabéns. Isso significa que você se importa com a sua segurança e com a sua liberdade. E eu tenho uma notícia ótima para você. Esse é o primeiro grande passo que você...